vocês. É, a estrada foi maravilhosa, tranquilo, claro. A gente saiu do Parque Mamucaba em Angra dos Reis, paramos em Penedo. Descansamos desde ontem, que a gente está aí na estrada, descansamos em Penedo e tal. E aí, por volta de 7h30, sei lá, 7h15, saímos de Resende, de Penedo, e tocamos direto para Lavras. Sendo que nós fizemos mais ou menos umas três ou quatro paradas, né, Silene? Quatro paradas. Vem cá, vem cá. Foi o quê? Conta mais ou menos o quê? Umas quatro paradas? Duas para completar, não é para abastecer, tá? Nós só completamos a gasolina e... Quatro, isso mesmo, quatro paradas. E duas para esticar as canelas. Não é difícil chegar. Mas é isso aí, tá? Se inscreva no canal, deixa o teu like, beijo, um abraço. Hoje o vídeo, gente, é um pouco mais particular. Não tô mostrando a cidade. Hoje o vídeo é porque eu não vejo meu tio há 40 anos. É muita emoção. E aí... Eu tô louca pra encontrar com ele, fazer aquele churrasco e tomar aquela água. Valeu! Duas.